show do poder de cada um, né? Então, só para reforçar, tá? Ele é um corta-vento, ele não é... Todo mundo acha que ele é impermeável, ele tem uma limitação, ele é repelente à água. Então, se você for fazer uma caminhada, pegar uma garoa, ele vai te proteger. Se você pegar essa mesma garoa pedalando ou correndo, você já vai molhar um pouco antes, tá? Ele tem essa limitação. Então, ele tem, né, o capuz com a abinha aqui de proteção solar, ajuste aqui para ele ficar bem justinho, você poder fazer a tua atividade. Os bolsos com zíper, aqui na manga, além do punho, ele tem esse reforço de punho aqui de compressão, que aí ele fica bem firme para a jaqueta não subir e te proteger mais do vento, né? Tem o elástico aqui dentro para você prender no dedo, né? Para não ficar escapando. A traseira tem as ventilações. Tá? Esse é o modelo 2015. Não, isso. Não é... na verdade, é o mesmo do ano passado. São as mesmas características do que a gente já tem. É, aquele verdinho. Os logos refletivos. Né? E aí, aqui do lado interno, do lado esquerdo, ele tem um bolso interno na lateral, que você pode usar para carregar suas coisas, ou então para guardar a própria jaqueta, né? Aí você guarda ela, vira ela inteirinha aqui, né? E aí ela vira esse pacotinho, tá?